aqui. Que eu consigo tirar umas fotos e ponhar de perfil. Né? Dá pra nós ir lá? Tem gente lá? É? A mulher tá lá no meio, tá vendo? Não. Tá com o carrinho. Ah, vem? Ele tá lá? Aham. Eu tava quase soldando no carro. Não, vamos só até a Mazar Arthur ali, já voltou. É? Olha a bicicleta. Até de nós. Não fica andando atrás, ué? Tamo de lado? Eu não fico até te filmar? Esse lado aqui é melhor? Por causa da câmera? A chave lá dentro do carro, né? Tá aqui a chave, só que, ó. Só que o carro tá aberto? É. Não, beleza. E o que tem no carro? Vara. E o que dá pra fazer com a pescar? Vara? Vamos pescar. E também dá pra fazer. A vara machuca. É. E daí? Tem que roubar. Olha, rapaziada, quer conquistar a tua vida financeira? Boa, sem fazer nada. É, faz como nós, ia criar conteúdo para o YouTube. Ó. Você pode ter toda a liberdade financeira e liberdade para fazer o que você quiser da tua vida, sem depender de ninguém. Positivo? Conteúdo tá. Estamos gravando aí, ó. YouTube paga super bem para quem cria conteúdo de qualidade. Mostrando os. As paisagens. Olha o pato lá. Olha lá. O pato coçando. É? Mostra o dedo pra lá. Mostra o dedo no pato. Espere. Sim. Deu boa? Só fui pegar uma thumb. Legal. Depois voltar? Né? Por causa do carro. Tá vendo lá o carro? O carro tá de boa lá. Quer segurar um pouco? Não. Ó. É que precisa. Cada um filma uma coisa. Sabia? Isso é melhor de gravar. Cada um gosta de filmar uma coisa. Olha o pato. É melhor que gravar essa coisa pra. É? Uhum. Daí eu ponho o dedão na frente. Não, tá parecendo eu. Tá. Só pra. Hã? Pra o negócio da luz. Que negócio? Do sol? Eu sei. Agora tá ficando parecendo. Fica melhor, né? Olha desse lado que pega melhor você também. Por causa do sol, né? É. Só desse parece que tá sendo preto.
Deixa eu... florzinha lá. Aham. Florzinha? Foizinha. Viu? Saiu junto. Olha o jacaré no meio. Olha lá. Jacaré. Não sabia que tinha jacaré nesse lago. Eu sabia que tinha jacaré nesse lago. E aquele negócio preto lá? Viu? É aquele negócio preto saindo? Parecido, né, com o jacaré, né? Mas não dá pra saber que é jacaré? Deve estar o jacaré aí. Que daí elas vão pra lá? Dá uma tupicada que eles gostam lá na água. Tum. Nossa, sabe o quê? Nós podia ir lá na outra rua lá pra gravar as fotos. Não precisa. Nós já temos que ir. Eu sei. Ali é outra passarela. Vamos viajar então? Vamos vazar pra casa. Né? Dá pra você ir naquela outra cerca lá? Né? Tirar uma foto forte. Assim ficou legal, ó. Vou tirar foto. Né? Dá uma resbalada. Hã? Foi o celular. O vizinho caiu aí, ó.